E olha só, um crime brutal registrado ontem nas proximidades da cidade de Ibiporã. Caras entraram num ônibus, executaram a passageira e acertaram um outro jovem também. O crime aconteceu dentro deste coletivo do transporte metropolitano que fazia a linha Ibiporã-Cambé. O ônibus estava lotado. Entre os passageiros, muitas crianças, idosos e deficientes em cadeiras de rodas. O assaltante, ele pulou a roleta, tirou o revólver e deu alguns tiros na moça, acertando um dos passageiros também. A mulher embarcou no coletivo quando estava no Jardim São Rafael, na cidade de Ibiporã. Logo atrás dela, dois homens entraram, um de camisa camuflada e outro de camisa vermelha. Eles pularam a catraca e efetuaram vários disparos que atingiram a vítima fatalmente. Um outro homem, que estava de passageiro no ônibus, também acabou ferido nas costas. A mulher assassinada foi identificada como Bruna Ariane Carneiro, de 23 anos. A polícia está investigando qual a motivação do crime e quem são os autores. Estamos levantando informações pelas características. Já temos os nomes de alguns suspeitos, a moça não possui passagem, informações com os familiares, temos alguns indícios de quem tem aí bronca com ela, tem alguma desavença com ela, e as nossas viaturas de Ibiporã e do Choque já estão fazendo algumas diligências para verificar com esse suspeito onde eles estão e qual vai ser a versão deles neste momento. O homem baleado, Luiz Paulo Bezerra, de 27 anos, foi socorrido pela equipe médica do SAMU. A bala ficou alojada em um osso, abaixo do ombro. Ele foi encaminhado para a Santa Casa de Londrina e não corre risco de perder a vida. A sogra dele também estava dentro do ônibus com uma criança de colo e ficou em estado de choque. O bandido já entrou com tudo e já atirando. Não dá para saber o motivo. Não dá para saber, só pulou a roleta ainda no que eu estava passando. Essa aqui ainda ficou com o pescoço imprensado na roleta, eu tentando puxar e ele apontando a arma e eu com medo de atirar nela, mas graças a Deus não atirou. A polícia científica fez os levantamentos e concluiu que os disparos foram concentrados na mulher, o que indica que os bandidos tinham realmente a intenção de executá-la. Os disparos foram praticamente todos na vítima, né? A gente não observou nenhum tipo de impacto na lataria interna do veículo, o que nos denota num primeiro momento que os disparos foram todos na vítima. O que leva duas pessoas a entrarem no coletivo e uma ir direto numa mulher e executá-la dessa forma? O que leva uma pessoa a cometer um crime tão brutal assim? O cara não se preocupou com a quantidade de pessoas que estavam dentro do ônibus, não se preocupou com crianças, com idosos, com cadeirantes. O cara não estava nem aí. Ele tinha um único intuito, era executar aquela mulher. Por quê? É isso que a gente quer saber. E o delegado Roberto Fernandes Lima já está investigando. À tarde, nossa equipe vai dar um pulo lá gravar com o doutor Roberto para saber o que ele já tem de informação a respeito desse caso. Covardia monstruosa, cara. Covardia total. E o outro rapaz, pelo que foi levantado, levou tiro de graça, porque estava próximo. Que não era para ele, não. Era para a mulher. Que isso, gente. O que está acontecendo aqui em Ibiporã, rapaz? O pessoal está matando um, deixando dois, três amarrados para outro dia, hein? E olha que o doutor Roberto está prendendo os assassinos, cara. Está prendendo. A vítima aí, Bruna Ariane Carneiro, 23 anos de idade. E o baleado é o Luiz Paulo Bezerra, 27 anos. A polícia investigando o caso.